Eu já vou lá mostrar para vocês. Aqui é a sala, entrada principal. Já vou mostrar para vocês, inclusive aqui apreciando o jardim, as rosas que estão lindas, olha. Linda, né, pessoal? Aqui dá para colocar mais flores, dá para aumentar o jardim, tá? Aqui algumas hortênsias, aqui uma na cada serra. Então, vamos lá conhecer a suíte. Você já tem aqui lá a entrada, que é um piso rústico, muito bem feito. A entrada aqui da suíte, olha como que é bonita, né? Muito bem decorada, tudo pintadinho, marcenaria nova, perfil de alumínio branco, que dá uma riqueza, né? Dá um ar assim, bem cream, digamos assim, né? Olha. Então essa aqui, gente, é a suíte externa.